Saudações transportadoras, Léo Doca na área, sejam bem-vindos a mais um vídeo sobre a vida em movimento. E hoje nós não vamos falar de caminhão, nós vamos falar de transporte ferroviário. Esses vagões aqui, ó, vão fazer o transporte de etanol de milho entre o Mato Grosso e o Sudeste. E a gente está aqui na fábrica onde esses vagões estão nascendo, para você saber mais essa curiosidade sobre o transporte brasileiro e sobre a vida em movimento. Se liga aí! A indústria ferroviária brasileira dá mostras de grande fôlego e grande capacidade operacional. Na cidade de Hortolândia, em São Paulo, existe uma fábrica da Greenbrier Maxion, ou simplesmente GBMX, capaz de desenhar, projetar e produzir vagões e implementos ferroviários de alta qualidade para dar conta da crescente demanda pelo transporte ferroviário do Brasil. Além da equipe de engenheiros e projetistas que fazem a criação dos produtos de acordo com a necessidade dos clientes, a planta da GBMX conta com uma completa linha de montagem para qualquer tipo de produto, usando as mais modernas técnicas de engenharia industrial e de produção. Neste ano, a GBMX recebeu uma encomenda da FS, produtora de etanol de milho no Mato Grosso, para 80 vagões tanque com capacidade para transportar 105 mil litros de combustível cada. Os vagões são feitos de aço de baixa liga estrutural e têm alta resistência contra corrosão e são equipados com elementos rodantes, os chamados truques, que facilitam a rodagem com pouco atrito e grande eficiência. Os vagões da FS serão operados pela Rumo Logística em uma linha entre os pontos de produção no Mato Grosso, em Lucas do Rio Verde e Sorriso, e a cidade de Paulínia, em São Paulo, em um trajeto de 1.200 quilômetros. De acordo com a Rumo, os novos trens serão capazes de substituir cerca de 15 mil viagens de caminhões pelas rodovias todo ano. O cálculo mostra que cada composição ferroviária de 80 vagões, transportando etanol, pode substituir até 140 caminhões. Esse produto fruto de um desenvolvimento intenso aí, de muitas horas de engenharia, muita dedicação dos nossos times, para a gente chegar num produto aí para transporte de 105 mil litros de etanol, um produto que traz componentes de última geração, como os nossos truques Motion Control, que são truques de alta performance que garantem boa negociação no contato roda-trilho, proporcionando economia no desgaste com relação ao desgaste de rodas e também um menor coeficiente de arrasto, que vai favorecer aí, em função da tração, vai favorecer também o consumo de combustível. Então nós estamos falando de um produto que ele para a empresa é extremamente importante, porque garante a continuidade de uma linha que está montada para a fabricação desse produto. Nós temos também aqui nas nossas instalações toda a capacidade instalada, não só para a fabricação, acabamento da forma como vocês estão vendo, com todas as montagens necessárias, testes para certificação de frenagem, inclusive testes para certificação da aferição volumétrica, que estão sendo feitos aqui internamente na nossa empresa. É isso aí, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui, eu espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa aquele joinha que dá aquela força para o nosso trabalho e não se esqueça de acompanhar o nosso noticiário diário aqui, ó, no nosso site, no transportabrasil.com.br. Eu sou o Léo Doca e vejo você no próximo vídeo. Até lá!